Pode vir me arrumar. Tá bom, já tô indo. Duda, você lavou o cabelo? Eu tava toda suada, mamãe. Não dava pra ir pra escola daquele jeito. Eu tive que lavar. Tá bom, filha. Não tem problema, não. Deixa a mamãe secar essa sua cabeça pra poder te arrumar logo. Senão você vai perder o ônibus. Ai, mamãe, eu tô tão animada. Hoje vai ser a primeira vez que eu vou sair no passeio da escola sozinha. É sim, filha. Mas você vai com a sua professora, seus amiguinhos. Por isso que a mamãe deixou você ir. Já tá bom. Vamos colocar esse shortinho aqui que eu separei pra você vestir. Vamos secar esse cabelo. Prontinho, agora vamos pentear. Que tá muito calor para você ir com esse cabelo solto. Filha, você já está pronta para o seu passeio da escola. Ai, essa roupa que você escolheu ficou linda, mamãe. Sem contar que ela é bem fresquinha e bem confortável. Vou poder brincar com os meus amigos à vontade. Isso mesmo, filha. Tem que usar roupas bem leves, principalmente no verão. Amiguinhos, eu nem contei ainda para onde eu vou, né? Eu vou para o passeio da escola. O passeio vai sair agora de manhã e vai voltar só à tardinha. A mamãe deixou eu ir. Eu vou com os meus amigos. Daqui a pouco a mamãe vai me levar lá na escola, que de lá vai sair o ônibus para o passeio. A mamãe só tem que preparar o meu lanche. Ih, mamãe, você já preparou meu lanche? Não arrumei ainda não, filha, mas já está tudo separado. Ai, que bom, que eu não posso esquecer de levar o meu lanche, senão eu vou ficar com fome lá o dia inteiro. Não, a mamãe preparou um monte de coisas bem gostosas para você levar. Ai, que bom, mamãe. E vocês, amiguinhos, vocês já fizeram algum passeio com a escola? É tão legal, não é? Ai, eu adoro. Vocês foram para onde? Deixa aqui nos comentários e me conta tudinho como é que foi esse passeio. Agora deixa a mamãe arrumar o meu lanche, senão vai demorar e eu vou me atrasar. Daqui a pouco eu volto, amiguinhos. Bom, amiguinho, separei essa lancheirinha aqui pra Duda levar. É uma lancheira da Moana e ela é bem grandona, vai caber tudo que ela vai precisar. Deixa eu abrir, olha como é bem espaçosa. Então vou mostrar pra vocês tudo que eu separei pra ela levar. Ela vai levar um pacote de cereal, que é o Sucrilhos. Ela adora isso aqui, ela come puro assim mesmo, como se fosse um biscoitinho. Separei também um bolinho de chocolate. Ela adora esses bolinhos tipo muffin, né? Uma delícia. Separei também uma caixinha de suco para ela tomar. Tem que se hidratar bastante. Separei aqui um sanduíche. Olha que sanduíche enorme que eu separei para ela. Tem alface, tem tomate, tem presunto. Tem tudo aqui nesse sanduíche. Tá muito gostoso. Então vou pôr aqui dentro para ela levar também. Separei uma garrafinha d'água para ela beber, porque não pode ficar com sede, né? Separei umas balinhas fine, essas aqui são amoras. Colocar também uma banana. Banana é bom que alimenta, né? E tem aqui uma maçã. Ela adora maçã verde, eu também gosto, porque maçã verde é mais azedinha. Aí eu amo. E aqui tem um potinho com umas frutinhas, são moranguinhos que eu lavei. Então eu coloquei já tudo aqui dentro para ela, já fresquinhos.
vou colocar também uma caixinha de balinhas da Peppa Pig. Tem um monte de balinhas aqui dentro. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha, cheio de balinhas. Ela adora doce, parece uma formiguinha. Então, deixa eu colocar aqui dentro da lancheira também. Olha, a lancheira dela tá bem cheia. Pra um dia só eu acho que dá, né? Mas é que criança sempre acaba dividindo com um amiguinho. Então tem que mandar bastante coisa. Prontinho, fechadinha a lancheira dela. Duda, filha, vamos? Você já arrumou minha lancheira, mamãe? Já arrumei, sim. Colocou um sanduíche? Coloquei. E alguma coisa pra eu beber? Também coloquei. Coloquei água e suco de laranja. Que delícia. Colocou alguma sobremesa? Coloquei balinhas. Muito bom. E pro lanche? Filha, você tá uma frieira, hein? Tá com tanta fome assim? Mas é porque lá a gente brinca muito, aí gasta muita energia e fica com fome. Pode deixar. Coloquei lanchinho, sim. Coloquei sucrilho, coloquei bolinho. Ah, que legal, mamãe. Você pensa em tudo mesmo, né? Não esquece de nada. Coloquei frutas também, porque você tem que comer as frutinhas, hein? Pode deixar, eu adoro. Você colocou banana? Coloquei sim, coloquei banana, maçã e morango. Ai, as minhas favoritas. Muito obrigada, mamãe. De nada, filha. Agora vamos, senão o ônibus vai sair e vai deixar você pra trás. Nem fala isso, mamãe. Vamos logo. Calma, filha. Você não vai se despedir dos amiguinhos, não? Ih, é mesmo. Já tava me esquecendo. É empolgação, amiguinhos. Não ligam, não. Amiguinhos, vocês gostaram do vídeo? Se vocês gostaram, eu quero ver muito like aqui embaixo, hein? E se você ainda não é inscrito, aproveita para se inscrever. Dá uma olhadinha bem aqui embaixo nesse cantinho. Se tiver um botão vermelho aí, é porque você ainda não está inscrito. Então aproveita e se inscreve. Aqui no canal tem vídeo todo dia e assim você não vai perder nenhum. Se você gostou muito, compartilha com seus amiguinhos. Tenho certeza que eles também vão adorar. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Mamãe, vamos? Vamos, já peguei sua lancheira.